Agora iniciado. Mano, o cachorro estava quieto até agora. Foi apertar para gravar para o YouTube, ele. Você não sei se vocês escutaram. Mas bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, cabritado. Até aqui novamente, mais um vídeo do Cabrito 10. Galerinha toda aí. Chuchuca, vou mostrar vocês lá para ele. Dá oi. Dá oi. Dá oi vocês aí. Todo mundo dá oi. Dá oi pro YouTube, vocês. Galera do YouTube que não vem pra Twitch. Olha só. Tô com... Tá ao contrário, mas olha só. É, a... é. aqui que vocês têm que vir, ó. É aqui. É aqui. É aqui. Aqui tem interação. Sabe o vídeo que eu postei ontem, que não sei se você assistiu ou não? Então eu expliquei ele inteirinho na live. É, aqui tem informação. Então vem aí que é mais ou menos a brincadeira, né? Nós estamos jogando com, opa, eu, eu, eu coloquei o total ou errado, é você. Agora sim. Ah, bonitinho. Uh, nós estamos jogando hoje com o deck do Gustavo, que ficou em top 8 no uh, no no bazar, né, no beneficente da bazar, o campeonatinho que teve aí no fim de semana. E ele é muito, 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 muito forte esse deck. Ele teve uma, uma estrutura parecida com o T2 da época da, da, de, de, de Tarkir, né? E tá lá a menina aqui. Então ele é um Sultai. Eu sei que tem o Sultai Delirium que tá muito popular, mas esse daqui é tão divertido quanto. Então, como funciona esse deck? Ele tem 24 terrenos, né? 4 Blooming Marsh, 4 Botanical Sanctum duas Bridge duas Drone Catacombs, algumas florestas, uma ilha, Overgrown Tomb, um pantanozinho, Urborg da caca Corrigida, quatro Atre Grave e uma Woodland Cemetery. Aí nós temos os grandes elementos, né? Começando com Stitcher Suppliers para mandar a galera pro Grave. Você quer o povo pro Grave? Esse deck ele é um Reanimator. Temos Fatal Push para matar qualquer coisa que vinha. A encher o saco aqui. Satyr, Wayfinder, você quer coisas no Grave e você quer terrenos, você não pode desligar de terrenos com esse deck, então Satir faz as duas coisas, ele é sensacional. 3 Abrupt Decays, né, destrói coisinhas de custo 3 problemáticas que possam vir a torrar a sua paciência. Aí nós começamos com a galera reanimável, né. O tipo Champion of Wits, ele, ele se auto-reanima a ele mesmo sem a ajuda de ninguém, Tá? É, ele entra, você faz um, um, um selection de cartas Você compra duas e descarta Igual a quantidade de, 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 de cartas Igual ao poder dele Então você, se baixar ele normal Por três semanas, você vai comprar duas descartar duas né? uh... Aliás, ao contrário tio, tio, você errou a explicação você compra igual a quantidade de cartas igual ao poder e descarta duas. Então, se você fizer isso, compra duas, descarta duas. Mas a brincadeira é você fazer ele por sete monas depois. que daí ele vai entrar 4-4, ele vai comprar quatro e você vai descartar duas. Então no late game ele é um rolê muito insano. Temos Anri. Anri ela vai servir para caso um dos seus artefatos de reanimar caiam no grave com o Satyr ou com o Supplier, você tem como voltar eles para o campo. Bonitona, bonita chuchuca. Plaguecrafter, cuida de criatura, cuida de artefato, pode ser reanimado, delícia. E aí, o Uro? O Uro faz tudo no deck, né, gente? Ele rampa, ele dá vida, ele é um bicho que bate pra caramba. Você vai ter um grave grande, então vai voltar do grave tranquilamente. Então, o Uro tá aqui, pessoal assim, lindaço. Chupa Cabra é o um removal do deck, além do Fatal Push, né, você tem o Fatal Push para cuidar dos bichinhos pequenininhos, depois entra o Chupa Cabra, você vai colocar aí, né, qualquer bicho pro Grave. Whip Reanimator, né, as criaturas ganham life link já é um side contra os Monohands da vida, você paga 4 manas, retorna uma criatura do Grave pro campo de batalha, ela ganha Haste e no final do turno você manda pro pau. É, e se ela for sair também de campo de batalha, você também manda pro pau, você exila ela. E você só pode ativar como Sorcery. Nós temos se um diz que é uma os nomes do deck. O nome desse deck era Cidiz Whip na época, né? porque tinha o Chicote e a Cidiz. Ela é uma criatura lendária 3-3, custa 4 manas aí, que é soltar em mais uma. É, quando ela entra no campo de batalha ou ataca, você coloca três cartas do topo do seu Grimório no Grave. É tudo que esse deck quer. E quando uma criatura for para o Grave dessa forma, você cria um zumbi 2-2. Então, se essa desentra e começa a atacar, é, você sempre vai ter Grave, você vai ter o que reanimar. Você vai ter como voltar com o ouro De repente você manda o Uro pro Grave. Já volta ele pro. É uma delícia, né? E se a gente tá falando de Reanimate, a gente fala de Scrab God. Porque Scrab God é babaca. Não tem, né? Tipo, Scrab God é babaca. Uma das melhores criaturas que tem no formato Pioneer aí. Custa 3 manas, mas sendo mais duas de Mir. É, no início da upkeep você olha. Você olha. Você dá Scry igual a quantidade de zumbis que você tem. E o oponente perde isso de vida, né? E você paga 4 manas, exila uma carta do grave. É, se essa carta foi uma criatura, você cria uma token igualzinha, com, só que ela é 4/4. Então, é porra, né? Isso pode ser de qualquer grave, e se ele morrer, você retorna para tua mão no final do próximo end step. E para fechar, Cauldron of Eternity custa 12 manas, mas você nunca vai pagar 12. Ele custa duas a menos para cada criatura que tem no grave. É muito comum você pagar duas manas para ela entrar só. Você paga três mais 2 de vida, você vai reanimar uma criatura. Só que toda vez que uma criatura morrer, ela vai voltar pro o deck, ok? Sideboardzinho maroto aí. Vamos colocá-lo todo olhou aqui. Nós temos o Mystical Dispute, né? Uma anulinha maroto que você pode usar nas emergências aí. Duress contra combinhos, Peckrat. Peckrat é sempre legal, né, cara. Ainda mais essa shell que você pode descartar. É, você descarta ele mesmo. Você descarta criaturas para reanimar, etc e tal, né? É, Oze, né? Ozzy contra Graves dos, dos amiguinhos é muito boa. Reclamation Sage. destrói qualquer coisa que venha porventura encher o saco desse deck, né? Especialmente Rest in Peace, né? Ou artefatos que não deixam você funcionar de alguma forma. O Merdigo contra Combos, nomeou, já era, né? Não tem volta. Mais o God para reforçar ali, né? Os Reanimators e ser é uma criatura foda para caramba. Jarad é uma surpresa enorme. O Gustavo falou com a gente que ele já ganhou diversas matches com o Jarad aparecendo tosti do nada, né? Ele ganha mais um, mais um para cada criatura no Grave. E você paga três, sacrifica uma outra criatura. Cada oponente perde vida igual ao poder da criatura sacrificada. E sacrifica um pântano em uma floresta. Se retorna ele do Grave para mão. E para finalizar, uma Dumping Sphere né? contra decks que usam muitos spells por turno. Então a gente vai fazer um joguinho e já a gente volta. Hum. Olha, essa mão ela tá legal porque a gente tem Wayfinder aqui. Tem duas CDs, né, e o um Champion of Wits. Então a gente pode de repente fazer um rolê bem legal. Vamos lá. Eu não sei o, o, o que o Plus está jogando. O Plus aí é um grande acompanhante das nossas lives aí. A gente estava jogando. Você que não, você que não assiste as nossas lives na Twitch, o pessoal estava jogando. A gente abriu a fila para jogar contra, né? Então estava jogando contra a galera de inscritos aí. Bem bacana. Vamos lá, Draw. Tem um templo. Eu acredito que pode ser Nive. A Nive é um dos poucos decks que está usando o templo assim, mas é muito cedo para dizer, né? Pode ser Fênix. Tem diversos decks que podem rolar ainda, né? Ah, um templo diferente, ó. Ou pode ser Grixis Control, né? Tem os Grixis Dragons aí que é bem legal também, né? Por enquanto o nosso jogo tá indo do jeito que tem que ir. A gente só precisa não, não perder land drops, né? Ok, a gente não tem como perder land drops pelo menos por um pouco de tempo. Vamos ver se o Satru Wayfinder aí a gente consegue buscar mais um terreninho para ficar bacana e vamos ver o que, que ele vai mandar pro Grave, né? Vai mandar um ouro e o um supplier. Isso é bom, tá? Então a gente vai pegar. Aqui eu vou pegar essa drone de catacombs, apesar da, da. A drone de catacombs, eu vou pegar o pântano. Apesar que se eu pegar o pântano eu não consigo baixar o ouro por nada, né? Vamos pegar o, o sanctum. É, de qualquer forma eu não vou ter o ouro no, no, no turno certo, né? Porque os dois vão entrar virados. Mas tudo bem. A gente tem duas manas azuis e duas manas verdes, isso que é importante. Porque a minha ideia é poder de repente pegar o pântano. Para Drone de Catacombes entrar de pé, né? Que a gente poderia entrar com a Sidiz. Era uma linha também. Mas eu prefiro tentar garantir o ouro. Godless Shrine. E isso tá parecendo muito cenive. Out of Kaia. É, parece ser Neve, né O, o, o Five-Color Nive aí. Que é bem legal o deck, né? Então vamos pro Champion of Wits. Veio mais um ainda, na falta de dois, né? Vamos lá. Vamos atacar com o Wayfinder. A gente vai dar o Champion of Wits. Eu provavelmente vou mandar uma das cópias da Sidisi para o Grave. Para a gente poder eventualmente ressuscitar ela. Não que a gente tenha alguma coisa para ressuscitar, mas vai que, né? Então, Champion of Wits. Vamos ver que ele vai comprar primeiro, né? Antes da gente decidir. Tem que comprar duas, descartar duas. Sim, eu quero. Ó, ah, veio muitos terrenos agora. Isso é bom, que a gente tava meio com falta de terreno. Então, eu vou mandar uma Sidiz e vou mandar um dos Champ of Waits. E próximo turno a gente pode ter um uro ativo, né? Um, dois, três, quatro. Não, a gente não vai ter ouro ativo ainda. Mas tudo bem, né? A gente tem a, a própria Cidiz. A gente já já começa a colocar zumbi e fazer alguma coisa, né? Vamos ver o que o Plus vai fazer, baixou mais um terreno, já está começando a ter mana. Se ele tiver mana verde, ele consegue fazer um Nive. Eu não tenho certeza absoluta que é o um Nive, mas tem muita cara de ser Nive. É Out of Kai, é com vários terrenos de cores né? diferentes e tal. Ungather Rampage, sacrificar uma criatura. Bem, eu vou sacrificar o Sátiro. Para mim o Sátiro é interessante que fique no Grave, né? Hum, tem um ouro agora que eu posso usar para rampar Isso para mim é bem interessante ou eu boto a acid já para encher o grave pro ouro que está no grave eu vou colocar se di é assim que eu consegui colocar a minha mana que está aqui. a mana que está aqui não é a mana que entra de pé mas tudo bem então vamos botar o ouro mesmo. A gente errou, mas o erro, o erro foi devidamente devidamente consertado pelo deck, né? Eu queria pôr a Sidizio, mas tudo bem. Tudo bem, o Uro também é bom. tem erro, não. Uh, vamos colocar essa Overground Tomb aqui. Não tem uso para ela. Vamos atacar com o Champion. E plau. Super 2 de dano é, O Plus próximo turno Pode ter acesso A, a Bring to Light Para cinco cores diferentes ou mesmo para o né? Vamos ver o que, que vai rolar aí Ele tem acesso a mana, de, a mana de Todas as cores né? Verde Azul, preta branca, Enigmatic Incarnation que diabos é isso agora? Uh, sacrificar outro encantamento. Ele pode uh, sacrificar para buscar alguma coisa, uma criatura, né? Aí no lugar da Ulti of Kaia. Sacrificou uma criatura com, com poder quatro, Poder não custo 4? Interessante, interessante. Essa técnica eu não conheci nesse deck, não. Bem interessante. Agora eu ganhei um pouquinho de valor aqui, né? Porque dependendo do encantamento que ele colocar. Carta nova aí. É um pod, só que ele, é, ele tem que mandar encantamentos pro pau para pegar a criatura. É um pouquinho É um pouquinho estranho. Poluquinhas, poluquinhas. Agora paguei pau, hein? Paguei pau, poluquinhas aí. Grande brother, poluquinhas, né? Pena que ele não vai durar muito mais. Né? Ele é bonito. As técnicas aí da galera, né? Porra, legal, legal. É, então, eu não estou querendo... Aliás, aliás. Eu tenho que pensar uma coisa interessante agora. Ahn... Um... Esse polucranos ele não tem evasão, ok? Ele não tem evasão, mas ele pode matar meu bicho e isso vai ser problemas, né? Isso vai ser problemas, até porque custa 3 manas só para ele fazer isso. Uh, eu posso, de repente, fazer a Sidiz e tentar fazer zumbizinho. Eu acho que isso é uma boa ideia. Fazer o Uru não é uma boa ideia, porque o Uru vai entrar e vai morrer, e eu vou gastar cartas à toa. Uh, eu posso fazer outro Champion of Wits. Ou eu posso jogar na segurança. Eu vou fazer o Chupa Cabra aqui. Esse Polucranos aqui ele é grande demais para eu ficar sem me preocupar absolutamente nada com ele. Né? Eu vou fazer isso aqui. Entra aí, mata Poluquinhas. E aí eu vou colocar essa outra Grave de pé, porque se ele baixar o um encantamento de custo 3 para provavelmente pegar outro Poluquinhas, eu consigo destruir antes isso daqui trigar, né? É que ele tem uma outra Oath of Kai e algum encantamento nessa linha. Então acho melhor, foi, foi uma jogada mais mais conservadora do que tentar fazer alguma coisa, né? Tipo, eu travei um pouco o meu plano de batalha, que o ideal seria cedir para já encher o Grave e entrar com o Uro. Para a gente ficar um pouquinho mais mais de boas, né? mais um terreno aí do plus. Ok. Pode rolar Nive ainda. Olha lá, uma, uma de cada cor. Outro Enigmatic Incarnation. Deixa eu ver uma coisa. É, um pode uh, trigar o outro. Ou seja, eu acho que aí vem Nive. Né? Que o Enigmatic pode puxar o Nive. Aí ele só precisa de um deles, né? Legal. Se é que tem Nive, né? De repente a gente está falando de Nive aqui e não existe Nive. Mas eu acho que existe sim. Eu acho que nós temos um Nive no rolê. Sacrificou Enigmatic. Nive lotando a mão. É niv -Mizzet. É, pronto. A gente descobriu agora que é o um niv -Mizzet. Uh, Ele colocou um Out of Kaia, um Toff Erasure e um Poluquinhas na mão. Né? Três cartas aí. É meio que o normal. Ele mandou o outro. Vamos ver o que, que ele vai pegar agora. Ele pode pegar um Mir Um né? Bem entendível. Uh, ele vai fazer o, o lobo brigar e aí eu vou fazer o seguinte, eu não vou perder nenhum bicho meu. Eu não vou perder nenhum bicho meu. Assim que ele der o alvo, eu vou destruir o lobo. Eu não quero perder esse chupa-cabra não. Até porque eu tô com pouca utilidade para esse abrupt agora, que as cartas dele tem custo meio alto. Então a gente dá o o piu aqui. Aí não tem ninguém brigando com ninguém, né? Partei a briga aí. E tada, uh, Lend, eu quero Lends, eu quero muito Lends. E eu vou me livrar desse nível logicamente nós vamos ter que dar um jeito nesse Nivão aí, né, cara? Três, quatro, vamos lá, dá tchau para esse Nive Maroto aqui. E aí eu vou. Vamos comprar. Vamos dar o Champion of Wits Apesar de eu não gostar muito, porque talvez eu tenha que mandar esse Dizzy pro Grave, né? Mas vamos lá. É, eu vou mandar esse Dizzy pro Grave com certeza absoluta, né? Bigode aqui pra gente é a melhor coisa que a gente tem. E eu vou passar lá. E a ideia de ressuscitar o Niv-Mizzet muito me agrada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não vai dar para baixar e fazer ao mesmo tempo. Mas mesmo assim, esse carabegode ah, é grande. Lógico que a gente pode levar descarte agora. Né? Tem descartes no, no deck. Fires of Invention. Caramba, eu tô amando esse deck do Plus, gente. É uma salada mista do caralho, deliciosa. Top Ranger. Ai, bigode do céu, tá lá. Por que eu fui falar, né? <laughs> ok, ok, tudo bem, faz parte, faz parte. Pelo menos o ouro vai entrar alimentado ali, né? Wayfinder Wayfinder e Uro, dá pra fazer, né? Dá, dá pra fazer. Então, vamos mudar o Wayfinder primeiro. A gente dá o Wayfinder aqui. Pra gente pegar mais cartas inúteis. Deve repente cai terreno pro... Pro deck aqui. A gente não quer... A, a perder criaturas, né? É, Enri e tal, oh, beleza. Eu vou pegar essa Breeding Pool aqui, marota. E aí eu vou... Vamos mandar esse ouro para o jogo, né? Que é o que a gente quer. Pronto. E aí a gente manda esse pântano, esse abrupt, essa lend, essa lend, e talvez, deixa eu ver quem a gente pode mandar. Eu acho que um dos stitcher supplier suppliers não tem problema. OK. Vamos lá. Que vem na mão do pai. Hum, ótimo. É sim, eu quero você, mas eu não quero pagar por você. E a gente vai atacar com tudo. Mesmo que ele defenda, a gente vai causar um dano aqui. Nossos bichos agora voltam, né? Agora não, mas daqui a pouco eles voltam. Ok, perdemos o chupa-cabra. Tudo bem. Vamos causar 6 de dano ali. Estamos dentro do, do script. Próximo turno vai ter que se preocupar com esse ouro. Pode conjurar um monte de coisa de graça Ah, beleza Bring it to light Confere, bring it to light Pelo tudo isso de mana é um bring it to light Ou não, não sei Lembrando que o bring it to light Conjurado via Fires of Invention Não busca nada, né Não, escapou poluquinhas, escapou poluquinhas, Meu irmão, escapou Poloquinhas Atriz, o que, que você faz? Uh, olha, três, separa duas e... Uh, caramba, vamos lá. Uh, essa daqui de face para baixo e essa de face para cima. Então, é fazer o seguinte. É isso. <laughs> é, ele pegou a a Aspect Nightmare eu tenho oito manas? sim, eu tenho oito manas legal isso é bom, muito bom diga de passagem hum hum isso é ótimo então vamos lá, nós vamos fazer o seguinte: uma, duas, três, quatro. Whip your ferrous! Piu! Aí a gente rise from your grave, ou oh, chupa cabra! Uma, duas, três, quatro! Vai lá, chups! -chups. E aí a gente destrói poluquinhas. Porque o poluquinha é muito grande pra gente peitar, né, mano? A gente, a gente tem que respeitar um cara 12-12 que não morre, né, mano? A gente tem que respeitar, né, cara? Um <laughs> 12-12 é um 12-12, né, meus amigos? É um 12-12, é triste, né? E a gente já tá com tudo, tô nem aí. Ah, não tem land. Ele vai ter que bloquear, porque tá, acho que tá indo letal. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá indo letal. Yeah. 2, 4, 6, 8. Champlou aqui o. Ok. A gente, todos eles, tem lifelink, o que é muito bom. Uh, vai morrer esse chupa-cabra aqui, vai ser exilado. Tchau, chupa-cabra. Aqui a vida tá bem complicada pro Plus Porque mesmo que ele use um S-Remove, a gente tem como voltar De Whip né? Gostei, gostei, gostei É, o deck se comportou muito bem Agora, né, muito bem E gente, eu amei o deck do Plus É só isso que eu tenho a dizer Eu amei o deck do Plus, amei, amei um, O deck dele usa um pouquinho de Grave Usou Ele tem, o que ele pegou do Grave? O Poluquinhas, Então, eu gosto da ideia de colocar o Ozzy aqui. É, eu gosto muito da ideia de ter Ego. É, e ele tem Fires, né? Então, Reclamation seja interessantinho. Fatal Push, eu vi pouca coisa pra gente interagir com Push. Então, eu vou tirar aqui. É, eu vou tirar esse Abrupt. Umzinho só. E apesar de eu gostar bastante da Unry. Eu vou tirar uma delas e vou tirar uma das C é, Eu posso também, de repente, colocar Dress... Não, não tem por que eu colocar Duress. Então vamos lá, game 2 contra meu irmão, a salada mais legal que existe. Ok, isso é Mulligan, né? Essa mão aqui é Mulligan. Essa daqui... não tá sensacional. Não, tá boa, tá boa assim, tá boa sim. Eu posso mandar um dos terrenos pro... Pra baixa, né? Eu vou mandar essa drone de sim, uma dessa drone que ela vai entrar virada xaropando aqui, né? Vamos lá. Tava comentando no chat entre um round de outro que eu achei incrível esse deck do do, do plus. Ele pode não ganhar nenhum jogo, mas, mas o meu coração ele ganhou porque ele tem tanta interação legal, né? Ao Itaque falando assim, ó, é, já vi Fires com nível para usar Bigode, né? Né, cara, uh, vamos lá, Blooming March. Eu não sei se ele tem grave hate no momento, mas eu, a gente já tem que fazer nosso jogo, né? Eu não posso ficar com medo guardando carta na mão, não adianta, né? Piu, olha só, Champion of Food, Street Supplier. Ok. Tem um ouro depois pra gente fazer uma bagunça. É, a gente vai conseguir fazer um ramp, né? A gente já tem os terrenos na mão, então a gente vai pular da curva 3 para 4. Mais um templo ali. A primeira carta do primeiro templo ele mandou pro topo. Vamos ver a segunda carta que ele vai fazer. O Blade Crafter é bem interessante nessa match porque ele não baixa tantas criaturas assim, né? Então se ele entra um nive, por exemplo, a gente já consegue cuidar na volta. Só que né, a gente precisa começar a comprar umas cartas interessantes. Umas cartitas bonitas aí pra gente conseguir ganhar o um título de cheiroso, né? Porque senão não adianta. está decidindo, vai deixar em cima ou embaixo. Mandou pra baixo, mandou pra baixo. Não quis deixar em cima, não. Hum, ok, vamos atacar. É, a parte boa é que a gente já tem o setup de manas também pra voltar de ouro, né? A gente só não tem cartas o suficiente. Mas que já tem o setup, já tem, né? Eu gostaria que ele baixasse uma criatura relevante nesse turno, seria bem legal ele baixar uma criatura fodona nesse turno, porque daí a gente já dá o play Crafter, matando o nosso Stitcher Supplier, né? não foi o caso não. Fazer ele descartar uma carta, não é, não é não é ruim, né? Mas eu acho que agora é hora do uro, né? Ai, o uro. Mais um terreno, mas tudo bem, é agora a gente vai vai fazer um ramp maroto aí, né? Orex, vai lá. Ganhar 3 de vida, comprar uma carta, botar um terreno Opa, aí aí a gente gosta, aí a gente gosta Vamos bater esse super um de porrada do Stitcher Supplier E a gente vai tentar ver se a gente consegue fazer Scrabble no próximo turno, né? É, não foi ruim não, não foi ruim não, tá, tá bem interessante aqui of Fabled Passage. Vamos ver o que ele vai pegar. Pegou uma planície. Viu é um Fires agora, mano? Fires terreninho. Nossa, vou achar uma delícia. Hum. Oath of Kaia. Sim, Oath of Kaia. Eu, se vai... eu acho que ele vai dar na minha cara. Ele não vai querer esse, esse Stitcher Supplier morrendo. Hum, Zico de terrenos? Não, não Zico de terrenos. Ok. Uh, se eu não consigo voltar de Uru agora, então eu vou ter que dar o Plague Crafter justamente pra encher o Grave, né? Então é isso que eu vou fazer agora. Vou mudar o Plague Crafter aí. Porque daí eu mato o nosso Teacher Supplier. Até agora, porque também quando, como vê esse carinha aqui lindão, né, mano? A gente não tem tanto problema mais, né, de de perder um mata bicho, né? Então tá lá supplier pro Paul. Vamos encher o, o Grave aí. Devia ter atacado ele com ele antes, né? Perdi um ponto de dano, perdi um ponto de dano. Esqueci de atacar Cassante. Mas tudo bem, vamos lá. Tem uma CD no no cemitério. Se eu perder quase um ponto de vida, eu vou ficar muito putaço. Muito potássio. Hum, quatro manas. Vamos ver o que vai entrar. Não parece ser Fires of Invention, que não tem vermelho. Ah! Olha o Poluquinhas voltando. Olha o Poluquinhas voltando, minha gente. Olha o Poluquinhas voltando. <laughs> Faz comigo, não, Jesus. Olha o tamanho da criança aparecendo para dar oi. Ou é um outro bicho, né, cara? Pode ser também. Ah, não. É aquela menininha. Ah, tá. A ah, de baixo vai ser face down. Então, vou fazer o seguinte. É isso aí. Escolha aí, Plus essa ele não tá vendo tá essa aqui ele vê essa ele não vê ele ficou ele ficou com a de dois e mandou o Nive pro Grave e isso é muito engraçado tá isso é confesso é muito engraçado por que, que isso é muito engraçado porque eu com certeza absoluta vou tentar pegar esse Nive para mim né porque ele é cheiroso ele é cheiroso então vamos lá bigode Porra, e Poloquinhas também é legal, né, mano? Daquela reanimada marota, ele vai vir em 4-4 com mais. Quantos marcadores? Seis marcadores. Vai voltar 10-10. É, se esses God viver, eu vou ter muito profit, né, mano? Mas, tipo, muito. Ah, não, não vou bater, não. Vou bater. Eu posso bater. Eu vou bater. Caguei, foda-se. Vai tomar Spark. É verdade, eu deixei desparque na mão dele, né? A galera falou. Ah, tá, tudo bem, tudo bem. Faz parte da vida. Um dia ele volta. Ok. Um desparquezinho. Você deixou desparque na mão dele, seu tio burro? Deixei. Tururu. E é exílio, né? Bosta. Bosta! Bosta! É, ele vai ter que fazer isso agora se ele não quiser que eu volte com um nive marotaço, né, mano? Ou não, sei lá. É, The Spark. Tá bom. Tá bom, triste, mas é a vida. Nossa, meu Deus. É, poder 2 ou menos. Uh... Hum, exilar meu grave não é legal. Eu não gosto dessa ideia. Não gosto nada dessa ideia. Vamos ver se ele vai exilar isso daqui. Ele pode, ele pode mandar isso aqui pro pau. Eu agradeceria de certa forma. Não acharia nada ruim. Não, ele não fez isso. Piu! Uh, ok, vamos lá. Uau! Que divertido. Amo muito tudo isso. Só que não. Uh... Uh, um, dois, três, um uh... Uh... <oliebla> Gosto da ideia, vamos lá. Uh... Um, dois, três. Quatro, uro, você, floresta, supplier. Ai, Plague Crafter... Ai, acabei com o meu Grave. Acabei com o meu Grave. Outro Supplier, vai. Foda-se. Volta lá, Uro. Não é que Uro é Uro, né, gente? Vamos ver o que você vai comprar pro pai. Vai lá, Diz pro paizinho. Um terreno. Não, ok. Então, colocar terreno uh, vamos colocar esse terreno aqui. Vamos colocar esse terreno aqui e eu tô eu tô eu tô indo mano eu tô indo quer trocar eu troco cara eu troco então vamos trocar vamos trocar eu troco até porque no próximo turno eu tenho champion, né um dois três quatro cinco seis sete é Uh, escolhe aí. Eu acho que você vai querer o seu chupa cabra, né? O um, que que ele não... Escolhe o quê? Não uh, non-land. Ah, não criatura e non-land. Ah, haha. legal, isso é bom. É, eu tinha que fazer esse ouro nesse turno agora, se eu não fizesse, né, eu ia perder o meu grave, né? E isso não é, não ia ser agradável. Anger Rampage. Ah, droga. Tá sacrificado. Em nome de Jesus. Out of Kaya, Ok. Eu acho que vai vir um Polo na minha cara. <laughs> Agora vai vir um Poloquets. Poloquets boquets na minha cara. Jesus. Um 6 comedor de anos. Um, vamos lá. Vai mandar o, o Out of Kaya. Piu! Que sensacional. Não, não fez. Não fez. Ok, não fez. Não acho ruim. Não acho ruim. Hum. Aí eu vi muita vantagem. Tipo, aquela carta. Ataque de oportunidade supremo, né, cara? Não vou perder meu grave, não. Cirúrgico. Cagada mor. É aquele top deck que eu digo. Se tá no deck é para vir. É isso aí, mano. Se tá no deck, é pra vir. E não adianta xingar. Não vou perder meu grave, deixa meu ouro quieto ali. Sim. E hum, eu não muito sei se eu vou baixar esse terreno. Porque se vier alguma outra coisa de descartar. Ah, foda-se. Caguei. Vão que vamos. Só que agora é o seguinte, né? Eu estou perneta. Eu, eu vou ter que dar o Champion of Wits no próximo turno, independente, né? É, comprar quatro cartas é sempre legal. Ele tem três cartas na mão dele ainda, ele tá com mais vantagem. Ele vai buscar um bicho com essa Enigmatic Incarnation, né? Ele consegue pegar um bicho mais forte aí. Se ele pegar outra Atriz, ele vai conseguir uma vantagem bem boa, né? Se ele fizer um nível agora, então me. Ah! Droga, outro desse negócio. Odeio. Que droga. Vamos ver se ele vai sacrificar o Out of Kaia. Sacrificou, ok, isso é bom. Pegou outra Atris. Ah, nossa! É isso, mano. É isso. <laughs> é, ele pegou o Reizão. Ok, pegou o Reizão. O Reizão ele vai me dar trabalho. Ele vai me dar bastante trabalho. Ah, é agora tudo mudou com esse supplier porque eu vou voltar meu uro, né, cara? O uru é o cara que não posso perder com isso daqui, né? Ah, não, ele pegou o Fires. Hum, ótimo, ele pegou o Fires, agora que eu vi é, Então vamos lá, Uro O Uro vai ter que ficar No rolê, né, mano? O Uro vai ter que ficar no rolê A galera do chat me corrigiu ali Então, Uro, você vai descartar né, A Watery Grave O Caldeirão Um Reclamation Sage Outro Reclamation Sage E o oh, e acidize que dó da C diz Mas, enfim, essa é, tem que morrer, fia Urex, vamos lá. Urinho entra aí. Mano, o Uro é babaca demais, né, cara? Não é à toa que tá caro pra cacete. Eu já fiz o quê? Três vezes Uro Essa foi a análise que eu acertei. Eu falei que o Uro ia ser a melhor carta da coleção, né? E realmente é. Você acha, tio? Sim, eu acho. Louco, tio, eu não acho, não. Você está errado. Uh, não tenho terrenos. Um, dois, três. Quatro, chupa cabra. Vou matar essa atriz Piu! Tá moerta. É, o número 2, isso aqui não vai pegar nada. No próximo turno eu consigo fazer o Champion of Wits e só vou perder um Plague Crafter pro ultimate desse negócio. Se ele não pegar agora um, um bigato, né? Eu usaria. Ele pegou Fires of Invention. Então, de repente, ele pode fazer muitas coisas legais e emocionantes com o Fires aí. Cinco cartas na mão. É, Fires entrou. É, acho que o nível vai vir na minha cara agora. E um, né Baixou um terreno antes. Dois, quatro, seis manas. Ai, ai, ai. Nivate Incarnation. Ai ai, eu acho que vai vir Nive e Toldsimir. Nive e Totsimir, provavelmente. É um nível é certeza absoluta, porque ele não precisa de dois enigmatic, enigmatic incarnation, né? Então ele pode sacrificar um tranquilamente para pegar o um Nive agora e continuar com o outro para possível criatura que ele quiser pegar, né? Como ele tem duas cartas na mão, só de repente até se livra do Fires também para uma outro ou no caso, cria bastante ele vai precisar de corpos, né? Porque o ouro ele bate pesado. <laughs> Pegou o Oh, meu Deus do céu. <laughs> agora fiquei agora fiquei preocupado, mano. Esse rei aqui é muito cuzão, mano. Ele é muito cuzão. E aí vem ele e o Nive, né? Não! Aí eu sacrifica isso aqui pegava o Nive. Fácil. Fácil, né? ele, ele sacrificou o Elson no Nightmare. E pegou o Puluquinhas. Ai! Ai Deus! Vamos lá! Piu! Abrupt. Hum. Não faço absolutamente vários nadas né, com isso daqui. Então vamos fazer o seguinte, vamos lá, sete mana. Ah, uma. Duas. Três, quatro, cinco, seis, sete. Eternalizando Rise from your grave, compra 4, descarta duas. Piu! Sim, eu quero. Lógico que eu quero um... descartar duas cartas, provavelmente dois terrenos, né? Eu vou descartar. Não, na verdade, eu vou descartar esse Abrupt. E vou descartar essa Botânica Sanctum. Vou baixar essa Drone de Catacombs. E. Hum, eu posso fazer uma coisa muito suja aqui, mas não seria. Não, não é inteligente fazer isso agora. Apesar que ele sacrificou isso daqui, né? É muito inteligente fazer isso agora, tio. É muito inteligente. Vamos lá. Não, porque isso aqui vai prevenir dano, né? Ah, isso aqui bloqueia pra caralho. É, eu vou baixar a UZI. Vou baixar a Uzi E vou deixar pronto pra Comilança aqui, né? Vai ficar prontinho pra Comilança. Eu acho que essa Uzi vai ser um rolê que vai ser bem interessante para a gente, porque tem muita criatura aqui, né? É, eu, eu tô com muito bicho. E ele tá com duas cartas na mão. Então a gente tá meio. não tá tão preocupado, né? Será que ele pode pegar um nível agora aqui também com esse Fires? Aí o rolê fica bem, bem esquisito, né, cara? Meio que a zeda, né? Ah, com quem você vai brigar? Vamos lá, Polquinhas. Com quem você quer brigar? Ligou com o Uro. Hum? É... O Plus acabou de ser roubado. O Plus acabou de ser roubado, mano. Não era para o Poloclanos morrer. Até vou abrir o chat aqui. Eu acho que você foi roubado. Porque, veja bem... Ele tinha que remover o um marcador, né? Encontramos um bug. Era para você continuar vivo. Isso foi muito alavancado. Ah, é remove aquela quantidade, não é um marcador, removeu todos, né? Tá certo. É Death Many. Eu que tô variando, gente. Eu que tô variando. É, é a idade, a gente tá já ficando senil. Tomou seis, tira 6. Exatamente, é, tá, né? tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Já entendi. E é, eu não entendi da onde... por que, que minha 11 morreu. Por que você morreu? Ah, ele deu Watch of Kai e eu esqueci de dar o marcador. Tudo bem, tudo bem. Eu poderia ter comido o polo cranos, né? Fiquei prestando atenção. Poderia ter comido o polo cranos. É, esqueci de comer o polo cranos. Isso foi bem ruim. Bem ruim. Wicked Wolf, meu Deus. Tá, matou o chupacabra. Ele pode buscar outra coisa. Agora vem Nive. Agora vem Nive e agora vai doer. É. Vem o Nive. E agora doeu. Eu queria muito escrabigode na minha mão agora. Eu queria muito escrabigode. Mas se não vier, eu tenho ouro. Tenho, tenho ouro. Tenho ouro. Faz o ouro, tio. Vamos lá. Piu. Wayfinder. O uh, Wayfinder. Eu posso fazer agora para conseguir fazer o muro com segurança, então vamos lá, Wayfinder. Ah, terreno, tá ok. Hum, tem um muro aqui nesse momento, está dando um oi e a gente vai fazê-lo. Tem muita carta aqui que eu não queria que saísse daqui. Uh, então vamos primeiro fazer o Champion of Wits. A gente manda terrenos pro Grave. Sim, comprar duas, descarta duas. Olha só, Mr. Crowley. bem-vinda. Vamos mandar isso daqui. Eu tenho um terreno extra. Eu posso fazer um, dois, três, quatro duro e a Use. Uh, eu preciso fazer a Use agora. Porque senão... Esse Polucanas vai voltar... Comendo o meu cu. Mas assim... Com areia. Tá? E... Até... Até porque... Eu já estabilizo um pouco da board, né? Também. Então, vamos lá. Cadê o Poluquinhas? Tá aí Poluquinhas. Rest in peace, cats. Do, do, do submundo você não volta. Um, e eu acho que... Por hora... É isso, se ele for fazer mais alguma coisa eu volto, né? Tem outro poluquinhas aqui. Olha, só tem outro poluquinhas. Fui bem avisado pelo chat. Vamos comer o outro poluquinhas. Tchau, polukas. Tchau, polukas. Não volta não. Rest in peace. Watch of Kaya, Atris É isso, é isso. Eu vou levar uma, uma, umas porradas mais ou menos agora, porque o Kenwith dá mais, mais, ele consegue dar. Ele consegue dar um marcador só, né? Não, não é tanto assim. Consegue dar um. Mas esse Enigmatic Incarnation está me preocupando, porque com esse Fires é dolorido. É dororido. Bateu com o Nive. A gente não tem defesa. A gente só chora. Só chora. Só que Ozzy está começando a ficar grande. Está né? começando a ficar grandinho. Hum, muita mana, muita mana. Medo. Não, volta, volta, volta. Volta. Enigmatic. Ok, baixou outro. É, você tem Fire, você não precisava fazer isso, né? Eu vou comer mais dois bichos aqui agora, até porque eu lembrei que ele não pode usar mágica instantânea, pelo menos por hora. Hum... Reanimate, tá. Ah, eu vou comer meu uro, né, filho? <laughs> é, tá comido. Come meu uro. Porra, não queria comer meu próprio ouro, né, mano? Isso é muito triste. Isso é muito triste. Eu esqueci que essa porra de Kenry se reanima, velho. Eu esqueci. Caraca, mais um rolê desse deck ainda, né, mano? E tem 60 cor. É, vamos ver se vai vir algum rolê aí hum, Vai sacrificar Sim, sacrificou Vamos ver o que, que, que vai vir aí Outro nível, vai comprar mais cartas Legal, boa Comprou hum, Três cartas, a carta que ele comprou Comprou três cartas, não Colocou só o Out of Kaia Foi aquele pior draw do mundo Ok murid Eagle murid Eagle murid Eagle é legal é... Eu vou ter que voltar o Uru Senão esse se Vai danar o rolê, né? Então vamos lá, volta o Uru aí Azul, azul Verde, verde volta ouro é, vamos tirar os bichos do agora para esse pra esse cara não ter alvo né um pelo menos não os meus dois três quatro cinco é ruim mas é, o o estando na mesa e tem que mudar a tática agora né O Kenneth se volta ouro para quem ele voltava para mim nossa senhora tio Olha só, o Plus ele deu. Ele zoou e, e, e eu caí, né? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. É, tudo bem, agora eu fiz tudo errado o jogo, mas não tem problema, não tem problema não. Vamos comer. Bigatos. Eu quero atacar com essa Uzi agora. Olha só, ele fez uma cama de gato e eu caí direitinho, né, mano? Total, total. Cair direitinha, né? É a falta de ler a cartinha do amigo, sabe? Uh, eu tenho mais duas manas verdes. Ele vai poder usar uma ativação só. Não posso comer mais um pouquinho. Uh, eu vou comer, vou comer... Vou comer dessa atriz. Ah, você não faz comida. Você pode bloquear com dois. Você perderia uma carta. Você pode bloquear com mais. Eu posso atacar com ouro. Vamos lá. É... Hum. Vamos atacar com você. Vamos atacar com você. Vamos atacar. Com você, eu posso atacar com você. Mas não teria muito por que atacar com você. Eu não tenho por que atacar com essa use Se eu atacar com os dois pequenininhos é interessante porque eles vão encher meu grave, né? Não, não tenho por que atacar com vocês. É, mas eu tenho por que usar o Murid Quantos níveis já foram? Hum, dois níveis. Foi dois enigmatics. The Spark Fable passage. É mais para ver a mão dele mesmo. Eu vou puxar. Uma carta que eu sei que ele tem é Tolsimir e ele consegue buscar. Eu posso também matar um Nive que ele tem no deck ainda, né? É, eu vou pegar o último Nive mizzet Daí ele não tem mais nenhum. Tipo, só esse que tá no, no campo de batalha e GG, né? The Spark, Out of Kaia, ele não tem mais nenhum nível, ele tem um, né? Tem um Kenrith pra buscar ainda. Ok, ele tem o The Spark, Out of Kaia e um Secret Foundry. É, o The Spark não tira ninguém. Olha só, a Out of Kaia também não tira ninguém. Ah, isso é bom, isso é bom. Vamos lá. Isso é bom. Hum, hum, hum. Tá. Ele não tem mais nível, ele tem um Canrith e tem um Tolsimir que ele pode buscar ali, né? O Kingrith, se ele tentar fazer qualquer coisa, a gente come, né? Ele tem uma ativação só por enquanto. Uia, eu acho que vem um MES Removal na minha cara. Eu tenho quase certeza que vem um MES Removal na minha cara. Não que vem um MES Removal, na verdade, ele tá atacando com esse cara aqui porque ele pode buscar outro, né? Então eu vou buscar, colocar só um, um. Um bololozinho aqui, só. Hum, é isso. Você pode dar atropelar se você quiser. Tá, eu vou ficar triste, mas é a vida. Se você der atropelar, eu vou só falar ok. Atropelar. Um dois um dois um dois um dois. Ele pode aumentar mais alguns danos aqui, vários danos. Mas eu ainda estou meio vivo. Eu estou meio vivo. Ok, marcador sete, então tô levando por enquanto onze, doze, ok, doeu pra caralho, tá doeu pra caralho, uh, supplier tá hum, ok, legal. Out of Kaia. tá mais 3 de dano. Agora eu tô numa... numa eu tô num, num lance meio meio zoado aqui, mas tá. Não tá dos piores, não. Ah, ele vai sacrificar e pegar um bigato de custo 4. Que provavelmente vai ser outro lobinho desse, será? Ou ele pode sacrificar o Fires pra pegar o Tolsimir e ficar segurão? Pode ser também. É que o Tolsimir não mata ninguém aqui, né? Uau, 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 eu vou roubar uma Atriz dele aqui. Né? Ele fez o Fires, ele não tem Nive, ele tem um Kenrith e ele tem... É um Kenrith e um toussimir que ele tem no deck ainda. Provavelmente vai entrar o Tulsimir. Não, ele pegou o Kenrith. O Kenrith é lendário, vai matar esse Kenrith. Ok. Uh, eu já vou comer esse Kenrith aqui. Está comido. E Baw, vamos lá. Eu não muito queria você agora, mas vamos lá. Champion of Wits, faça as honras da casa. Sim, eu quero. Uau! uau gosto. Gosto. Agora a gente mata esse Nive que tanto está nos incomodando e não tem mais Nive no deck. Chups cabra. Chupes Cabra, nós vamos assassinar esse Nive está morto. Uh, você consegue aumentar? Não. Você não consegue aumentar nada, e então, neste momento, a gente faz o seguinte... A gente ataca com todo mundo que a gente tem direito. Uh, você não. Vocês. É, vamos lá. Uro. seja o cara, por favor. Uau, bom, ótimo, ótimo draw, ótimo draw. Apesar de eu ter feito a cagada de ter matado meus bichos, né? Porque eu, eu não li o Kenry, mas tudo bem. Ah, Bloqueou aqui, tá bom. Lobin. Ah, uma, duas, três, quatro, cinco. Ta, tá, ta, tá, ta, tá, ta, tá, ta, tá, ta. Tá. Vamos colocar o Manri. Vamos colocar Manri, vamos. um dois vai colocar mais cartas no grave ah desparque no meu lindo tchau anhí Pur. Uh, Ri vai poder voltar ao cadeirão, tem o supplier, tem uns rolê legal aqui. Uhum, hum. Eu vou esperar ele dar alvo primeiro na, na criatura dele, né? Lembrando que ele pode pegar mais um bicho de custo 4. Elspeth Nightmare. Poder 2 ou menos. Ah, coitada da Anri. Ela acabou de entrar e já vai morrer, né, mano? Tipo, só lamentam, né? Você foi a escolhida. Entrou e morreu. Tá morta. Reson não atacou. É, ele agora ficou esperto, né? Ele não vai dar o, ele não vai dar nada em res, não dou em resposta aqui, né? Ele tem o Tosimir. Ele ainda tem o Tousimir, se ele, mas aqui ele não consegue fazer. Ele consegue buscar outro lobinho. Não, não teve. Ok. Uau! Isso é interessante. Uh, eu já vou comer o Nive aqui. Porque uh, eu posso esquecer de mana. E eu vou atacar, né? Então, tipo, a gente faz a festa aqui, né? O Tjafkaia, vamos comer você também. A maior Ouse do mundo. Vamos comer esse lobo. E o Pus já desistiu. Pus desistiu porque é, aqui é uma use gigante que ia ser obrigado a bloquear, né? E sobrava 6,14 certinho né? De, de resto aí. Bem, espero que a galera do YouTube tenha gostado desse vídeo. Um grande abraço para vocês e até logo.